Enfim, que tá uma barulheira aqui, tem feira hoje, é uma loucura. Eu me distraí e não concluí o raciocínio da última fala minha. Olha só, quanto a futuro, eu tô completamente sem expectativa. Porque a gente não sabe o que vai acontecer, né? A gente está sem apoio nenhum à cultura. Estamos no meio dessa pandemia, a gente lida com gente. Então eu realmente não tenho o que dizer. Vou levando a vida vai me levando. E eu vou procurando, estou dando aulas online, que é bem bacana, com textos, trabalho, um trabalho de mesa, de teatro, de cenas, de letras de música, poemas, autores brasileiros. Trabalho com Rogério Garcia, que é meu parceirão, né? Um grande professor, ator. E a gente fica de olho. E o público da gente, geralmente, é o da maioridade. Porque eu comecei assim, dando aula para a maioridade, dentro de uma garagem de um supermercado grande na Barra da Tijuca. Aí as pessoas falam assim: Nossa, Monique, mas você dando aula numa garagem? É, mas lá na garagem tinham 100 mulheres querendo aprender. Tinham pessoas, tinham afeto, tinham simplicidade, elas se jogavam. Então era uma coisa muito bem organizada por um grupo. Eu, a Nájila Raja, que é minha amiga e atriz e dá aula também, ela que me levou para esse projeto há mais de 20 anos. E era um projeto bacana, super saudável, de segunda a sexta, tinha uma atividade para as pessoas. Às 9 da manhã tinha ginástica, às 10 tinha um lanche, ou era 8, 9, 10, e aí tinha, nas quartas-feiras tinha aula de teatro. E nos outros dias de semana tinha aula de tai chi, aula de dança do ventre, aula, enfim, aula de canto. Era uma barata. E no final do ano eu dirigia um grande espetáculo, um apanhado, pegava todas essas matérias, né, e jogava dentro do espetáculo com orquestra. Orquestra Severino Araújo, elas dançavam, cantavam. Era uma felicidade dar aula naquela garagem. Adorei, aquilo me deu um chão, porque eu não trafegava muito com a terceira idade, porque eu tive problemas mais nova na minha infância. Então eu tinha um distanciamento assim, e foi maravilhoso. Aprendi a ouvir a terceira idade, e agora estou na terceira idade, né? Então foi altamente salutar. Eu acho que o nosso trabalho é uma bênção que Papai do Céu me colocou. Eu agradeço a Najinha por ter me levado. E com isso eu fui indo, a gente foi indo, fui dar aula até em Niterói, no Museu do Ingá. Eu dei aula em muitos lugares. Atualmente eu estava dando aula no Teatro Glaucio Gil, em Copacabana, que eu pretendo voltar assim que der, e no Teatro Solar, em Botafogo. E aí eu misturo agora todas as galeras. Eu misturo a galera jovem com a galera mais idosa. O jovem vem com o frescor, os mais idosos vêm com a sabedoria. Então é uma troca, é um pacotão com um laço dourado maravilhoso. E eu tenho muita gratidão assim pelos meus alunos, que nessa pandemia nos mantiveram, né? A gente continuou online fazendo algumas coisas, nos ajudaram e nos abraçaram. E isso aí não tem preço. Eu me emociono muito de falar sobre isso. Agradeço mesmo a vocês todos. Os que foram alunos meus, os que estão sendo e os que ainda virão. E é isso, é um prazer estar aqui e um beijo grande.